começando mais um vlog aqui no canal de Livro em Livro. Como é que vocês estão? Vou seguir essa vibe do vlog que eu tô fazendo ultimamente, que assim, eu tô lendo, eu tô gravando, e aí quando eu achar que tem conteúdo suficiente, eu junto e lanço o vlog, porque eu acho que essa é a melhor maneira de manter o conteúdo aqui do canal atualizado, de acordo com a minha vida atual, com o que me permite, e também porque aí eu vou compartilhando ao longo do tempo os meus pensamentos em relação às leituras que eu tô fazendo, um pouquinho do meu dia a dia, e a gente vai ficando mais pertinho, e enquanto eu tô me organizando, tentando voltar com uma rotina bacana de vídeos aqui pro canal. Então vou começar compartilhando com vocês o que eu pretendo ler agora, no começo desse vlog. Estamos em maio e eu pretendo começar a ler, assim, que eu já tô até atrasada, até a luzinha aqui. Eu liguei a luzinha pra melhorar, porque, tá vendo? Fica com sombra. Só que eu encostei na tomada. Ok, melhorou, né? Melhorou. Eu quero começar a ler Skyward, porque na verdade eu já tô atrasada nessa leitura. Essa é a leitura do Burn the LX, ele tá em plástico ainda, desse mês. E eu ainda não comecei a ler, pelo simples motivo de que eu terminei um livro recentemente. Eu terminei o da Maga Josefa, que foi o livro do mês passado, do Burn the LX. Foi uma leitura até bem divertida, mas eu fiquei meio assim, sem saco de pegar nada pra ler. Então assim, eu preferi não começar uma leitura, ainda mais sendo Brandon Sanderson, que ele é um dos meus autores favoritos. Eu queria dar uma respirada antes de pegar e começar, mas eu pretendo fazer isso amanhã. Tô gravando hoje, mas eu pretendo começar ele amanhã. Amanhã é terça-feira. E eu tô super empolgada, porque faz um tempinho que eu não leio um livro do Brandon. E ele é, como eu disse, um dos meus autores favoritos. Não tem nenhum livro dele que eu tenha lido que eu não tenha gostado. Então assim, chances muito altas de eu ficar apaixonada por essa leitura. E eu sei que ele tem continuação, eu não tenho. E vamos ver se ele vai me deixar doida o suficiente pra eu querer super rápido comprar a continuação dele. Eu acho que sim. Mas eu espero que me dê uma aliviada na carteira antes disso, porque, cara, meu cartão de crédito tá assim, num nível. Vocês não querem saber. E o pior de tudo, amanhã, também, terça-feira, começa a venda dos ingressos do show da NCT Dream. Eles vão voltar, eu não acredito. Vocês lembram? Eu fiz um vídeo do vlog, né? Coloquei no meu vlog o show. Eu fui no primeiro show deles aqui, só que foi em São Paulo, né? Vai ser de novo em São Paulo, porque eles nunca vêm pro Rio. Então assim, além dos ingressos estarem caríssimos, eu ainda vou ter que pagar a passagem. E esse ano tem Bienal, eu não sei se eu vou conseguir. Não sei se eu vou conseguir fazer tudo. Mas vamos fazer uma coisa por vez. Mas o show da NCT, assim, eu boto a mão na minha consciência como uma pessoa adulta. E eu penso, putz, Ray, você não devia gastar esse dinheiro, porque você já tá pagando várias coisas e você vai ficar totalmente zerado, você vai se enrolar todo se você comprar esse ingresso, por mais que você parcele, né? Vamos ser responsável. Ao mesmo tempo, eu sei que eu vou acabar comprando, mesmo assim. Por quê, cara? Ainda tem o do Bruno Mars, que eu desisti. Eu sou apaixonada pelo Bruno Mars também, mas eu falei, cara, não dá. Não dá pra fazer tudo. Então eu vou no do NCT, porque é o NCT. Se fosse qualquer outro grupo que eu goste de ouvir e tal, não iria. É simplesmente porque o NCT é o meu grupo favorito. Especialmente o Dream, né? Eu amo todo o NCT, mas principalmente o Dream. Então, assim, não vai ter muito o que fazer. Eu realmente vou comprar. E aí, ainda mais que vou tentar comprar o camarote, né? Porque eles colocaram a pista premium, é a pista inteira. Então assim, você paga super caro e você não tem prêmio nenhum, é simplesmente pista. E aí a galera que conseguiu comprar o soundcheck, porque eles estão vendendo soundcheck, que é tipo um pacote VIP, que custa mais de quase R$2.000, que tipo assim, não dá. Sabe, não, minha consciência não vai me permitir gastar R$2.000 no ingresso. Mais passagem de avião, mais transporte, mais alimentação, porque né, é outro estado. Então não. Mas aí se eu comprar a pista, eu vou ficar no meio da galera, assim. E eu sou alta, eu sou super alta. Porém, em show, porque quando começa o show, todo mundo levanta sua mãozinha e coloca o celular pra cima. Então, por mais alta que eu seja, eu fico na altura de todos os celulares. Então, assim, eu também não consigo ver direito. E no show passado, eu fui de pista. Antes do show começar, eu fui de pista premium. Só que eles separaram mesmo, teve pista premium. Então, eu fiquei bem perto.
Mas assim, antes do show começar, eu tava vendo o palco perfeitamente. Não tinha ninguém no meu campo de visão, porque eu sou muito alta. E eu ainda tava de coturno. Começou o show, eu não vi nada, assim, tipo, tudo bem, eu vi. Mas assim, foi bem incômodo, sabe? É, e ter que ficar, às vezes, na ponta do pé pra conseguir ver melhor, porque os celulares ficavam todos na minha frente. Então, assim, eu não queria ir de pista. Fora que é super cansativo, né? Eu queria ir de camarote mesmo, pra ficar sentadinha, curtir, sentar. É isso. Mas eu não sei se eu vou conseguir, porque são poucos ingressos, né? Camarote é mais limitado, mas vamos ver. É, eu atualizo vocês depois o que, que ficou essa questão do show. Mas é isso, então, em relação às minhas leituras, o plano agora é ler o Skyward, do Brandon. E como ele é o livro do Buddy Reed, eu quero intercalar ele com o outro. Eu tava com a continuação da Guerra da Papoula pra ler. E eu tava certa de que ia ser esse, mas eu tô achando que eu vou intercalar o do Brandon com Pergaminhos Vermelhos da Magia. Porque eu tô devendo há muito tempo já esse vídeo do Codex, que é o projeto que eu tenho aqui no canal. Então eu acho que vai ser melhor eu tentar dar uma continuidade logo a esse projeto. E ainda mais que ele é um livro pequeno, então assim, eu vou conseguir ler rápido. Eu acho que eu vou pros pergaminhos enquanto eu leio esse aqui também. Mas primeiro eu preciso alcançar a meta do Body Beat, que eu já tô atrasada. Agora, só porque ia começar a gravar. Tudo bem, gente. Update no vlog. O último update que eu fiz, eu tava começando a ler Skyward, né? Esse aqui, do Brandon Sanderson. Terminei. Eu terminei esse livro em 2 dias. Ele tem tipo 400 páginas. Tem quase 400 páginas. E era pra eu ler ele ao longo do mês, porque ele é o livro do Buddy Reed da LX. Eu simplesmente não consegui. Tá, vou ser muito sincera, eu sabia que eu ia começar a ler esse livro e eu ia enlouquecer, porque é Brandon Sanderson. Eu amo a escrita do Brandon, eu amo todos os livros que eu li do Brandon, todas as histórias que ele escreveu até agora. E não foi diferente com Skyward, eu simplesmente comecei a ler e não consegui parar. Não consegui fazer nada, eu parei de assistir todas as séries que eu tava assistindo, todo o tempo livre que eu tinha. Eu tava pegando ele pra ler e fiquei completamente apaixonada na história. Eu acho que assim, não tem um autor que escreve batalhas e confrontos tão bem quanto o Brandon. Quando ele começa a descrever lutas, guerras, você fica doido, porque tipo, você fica... É como se você estivesse no livro. Tem hora que eu quero gritar, que eu falo yeah! Entendeu? Sozinha, gritando, lendo o livro. Porque ele descreve, ele narra as batalhas de uma maneira tão vívida que de fato parece que você tá lá. E esse livro, ele é um sci-fi. Então tem naves espaciais, é um planeta que tem um cinturão em volta dele, como se fossem detritos, que na verdade são tipo estaleiros e outras partes de naves e que ficam em volta desse planeta. E eles atiram, então não permite que as pessoas saiam dele. Nem que é difícil de entrar também no planeta. Então tem toda uma história por trás dele. E aí a raça humana tá tentando sobreviver ali. E tem esses alienígenas, os Krell, que estão... Krell, né? Krell, sei lá. Que estão em guerra com eles. E aí não deixam a cidade, os humanos, expandirem suas cidades. Eles têm que ficar em grupos pequenos e em cavernas. Porque quando você fica ao ar livre, eles são atacados. Até que finalmente eles conseguem a força deles, de sobrevivência dos humanos,
consegue criar algumas naves e entrar em confronto toda vez que esses Skrull tentam atacar. E eles vão aos poucos crescendo, conseguindo se unir, mas nunca o suficiente para poder realmente, tipo, se libertar e sair desse lugar. E a gente vai seguindo uma filha, a filha de um grande piloto, que acabou se tornando uma pare, um covarde, porque aparentemente ele fugiu no meio da grande luta. Ele fugiu e tentou escapar sozinho e foi abatido pelos seus companheiros e tal. A gente vai acompanhando a história dela, tentando ser uma piloto também, mas tendo que viver sobre a sombra do seu pai, traidor, covarde, né? E, enfim, o livro é fantástico, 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 é muito bom. Os personagens são muito bons, a história é muito boa. Não tem um núcleo do livro que eu tenha achado chato, um personagem que eu não tenha, tipo assim, gostado de ler sobre. E a história é super complexa, no sentido de que geralmente, quando eu começo a ler esses livros, eu já crio uma teoria. E no começo do livro, eu meio que já tenho uma noção para onde ele vai, ou então tenho uma teoria, pelo menos, sobre o que está acontecendo. Eu fiquei completamente perdida nesse livro. Sem teorias. Eu estava muito curiosa para saber o que estava acontecendo, por que os Skrulls ficavam ali em volta, qual era a grande batalha entre eles, porque os próprios humanos desse lugar, eles não sabem. Eles perderam muitos dos seus records. Como é que é isso? Documentos? Documentos. Por que eu sou assim, cara? Eles perderam muitos dos seus documentos, das coisas que mostravam a história deles, de quando eles finalmente conseguiram, quando eles caíram naquele planeta. Então, assim, eles estão só sobrevivendo, sabe? Então, muitas das coisas a gente vai descobrindo junto com a personagem, que vai fazendo perguntas e tal, e tentando descobrir o que tá rolando. Enquanto ela tá ali estudando pra ser uma pilota, sendo que a organização não queria que ela estudasse ali, não queriam que ela entrasse, porque ela é filha do covarde, entendeu? Então, assim, tem toda uma história por trás, e eu fiquei completamente chocada quando eu descobri o que que era. Eu falei, nossa, faz muito sentido, e eu não tinha pensado nessa teoria antes. E, assim, é muito legal. E tem uma inteligência artificial incrível, que é muito, tipo, um dos melhores personagens é a nave inteligência artificial, é muito boa. Gente, eu gostei demais. Tanto, tanto, tanto que eu gostei, que eu fui lá e comprei a continuação. Eu tava terminando o livro ainda. Eu tava, tipo assim, indo pra metade. Passei um pouquinho da metade do primeiro livro e eu falei, eu já sei que eu vou querer a continuação e vai demorar um tempinho pra chegar, então acho melhor comprar. Graças a Deus que eu fiz isso, porque eu terminei o livro ontem. E eu já tava hoje o dia inteiro pensando, por favor que chegue o segundo pra eu continuar, por favor que chegue o segundo pra eu continuar. E quando eu cheguei em casa do trabalho, finalmente tava aqui o segundo. Então, Starsight, a continuação, já comprei e já vou pegar pra ler, tá? Eu tinha separado aqui, na real, o da Cassandra Clare, que é o pergaminho, que eu preciso ler pro Codex. E eu vou ler, mas eu vou tentar ou intercalar, ou tipo, terminar esse aqui e pegar esse. Eu já vou deixar os dois separados, porque são as minhas duas próximas leituras. Esse daqui eu vou ter que parar de vez em quando pra escrever o roteiro dele, porque vai virar vídeo pro canal. Mas é isso, assim, apaixonada. E eu já sei que quando chegar na metade desse daqui, eu vou entrar na Amazon, vou comprar o terceiro, porque são três, eu acho. E assim, Brandon Sanderson. O que dizer do Brandon Sanderson? Né, gente? Ai, cara, assim, eu amo esse autor, sinceramente, assim, não tem um livro dele que não seja incrível. Eu acho que era esse era o único livro do Brandon que eu tinha aqui que eu não tinha lido, não era? Ah, não, tem o Tress, que eu ganhei, tá na minha TBR também, então, assim, em breve eu vou pegar pra ler o Tress. E aí, outra coisa que aconteceu de muito legal foi que eu fiz uma live um dia desses com a Dessa, do Louca dos Livros. A gente fez uma live lá na Twitch dela. E era live do Louca Sci-Fi, que ela tem uma maratona de sci-fi que ela faz. E aí, eu cheguei, a gente tava conversando sobre livros, obviamente. E aí eu comentei de um livro que eu queria muito, de uma história que eu queria muito ler, mas que eu não tinha comprado até hoje, porque eu tava achando os livros muito caros. E era pra ser um livro só, e a editora dividiu em dois, então ficou mais caro ainda, né? E aí, a Rô, da Biblioteca da Rô, maravilhosa, amiga, obrigada, falou que ela tinha os livros e que ela não queria, então que ela ia me dar. E eu fiquei tipo, amiga, você tem certeza? Aí ela falou, não, eu tenho certeza. Eu falei, tá, me fala então quanto que vai ser o frete, que eu pago o frete. Ela, não, não vai pagar, vai ser presente. Perfeita. E ela me mandou os dois livros do Priorado da Laranja. Um e dois, quer dizer, era pra ser um só, né, e virou um e dois. E eu tô muito empolgada pra ler dessa Samantha Shannon. Eu nunca li nada dela,
Mas tem um outro livro da Samantha que a Maria do Xícara Quente, minha amiga, também gosta muito. É Temporada dos Ossos? É esse? Que ela gosta muito também, que ela disse que eu vou amar. E eu pretendo ler também no futuro, eu ainda não tenho ele. Então, assim, ele tá na minha wishlist e eu pretendo ler no futuro. Mas eu não acredito que a amiga... Oh, obrigada, que ela mandou esse aqui pra mim de presente. Eu amei, amei. Empolgadíssima estou quando eu terminar a minha TBR agora, que já tava montada. Ele com certeza vai entrar pra próxima. Estou muito empolgada. Tem dragão, né, gente? Tem um outro de dragão que eu quero ler, que é esse que tá super no hype aí. A Maria falou que leu e que achou mais ou menos. Mas eu tô querendo ler ele também, mas ele tá meio caro. Que é o Quarta Asa. Acho que é esse. É 60 Blau. Pelo menos estava esses dias. Porque minhas finanças, ó, já estão... Inclusive eu não falei do ticket do NCT, né? Que eu ia comprar. Comprei. Gente, R$900. Pista, tá? E, vem escrito pista premium, mas não é pista premium, porque assim, não tem divisão de pista comum, pista premium, é tudo pista premium, então é pista. E assim, minha vida. Enfim. Aí eu queria mostrar também os outros livros que eu tenho aqui, que eu não sei se eu mostrei. Eu recebi esse daqui da Suma. A Suma mandou pra mim. A Serpente e as Asas Feitas de Noite. Ela me mandou esse aqui tem um tempão. E eu não consegui pegar ainda. Ela me mandou antes do lançamento, eu acho. Ou tava pra lançar, uma coisa assim. E eu não consegui pegar a tempo, mas tá aqui. E eu sei que é fantasia. E tem uma coisa de vampiro? É, de vampiros. Então, assim, também tá aí na minha listinha pra minha próxima TBR. Eu quero ler, adoro livro de vampiro. Eu ganhei esse aqui da Maria. Perfeita, minha amiga Maria. Ela me mandou esse livro aqui da Rainbow, que eu tenho a versão dele em inglês, que é Scattered alguma coisa. Rainbow? Não lembro. E eu tô muito feliz por ter ele aqui também. A Maria me mandou a edição dele em português, então tem as duas. Ela sabe que a Rainbow é uma das minhas autoras favoritas. Então, assim, tudo que é Rainbow é super bem-vindo. E eu não sei se eu mostrei. Eu acho que eu não mostrei. Uma Galáxia Multicor e Os Confins do Universo, que é o último livro. Acho que vai ser o último dessa vez, né? Da série de Planetinha. Só faltava esse pra mim. Eu li os três primeiros, eles são fantásticos. E aí eu disse no vlog passado, não disse que eu ia comprar? Comprei, chegou. Ai, gente, que também eu espero que entre pra minha próxima TBR. Porque esses livros, assim, são de aquecer o coração. Então, assim, tem vários livros já pra minha próxima TBR. E tem um monte aqui que ainda não foi lido. E, gente, eu fico pensando nos livros antigos, fico olhando, assim, julgando, assim, tipo, você acabou de chegar e você já vai ser lido? Bem isso. Eu tô tentando gravar tem uns 20 minutos, mais 25 minutos. Toda hora alguém entra na sala de aula pra conversar comigo, o aluno que vem ver. E eu tô no... Hoje, tipo, é quinta-feira. Quinta, é, hoje é quinta. Eu dou aula online só, na quinta. Terça e quinta, todas as minhas aulas são online. Segunda, quarta, sexta e sábado eu dou aula presencial. Então hoje era um dia pra ser tranquilo. Eu pensei, no intervalo ali na hora do meu lanchinho, já são 6:30, eu tenho que dar aula daqui a meia hora. Eu vou gravar uns takes pro vlog pra falar um pouquinho, né, dos livros que eu tô lendo. Inclusive eu trouxe os dois livros, apesar de eu saber que eu não ia ver só pra poder mostrar, né. E eu não consegui fazer isso até agora. Minha correria doida que tá hoje, tá frio aqui dentro, vou botar o casaco também. Caralho, muito gostoso. Então no intervalo das aulas, só no intervalo da aula das 6 para a aula das 7 às 8, eu sempre
eu faço um lanche, né? Aí eu tomo um cafezinho, aí aqui do lado tem uma loja de produtos naturais, que elas vendem um monte de coisa natural. Tipo, uns salgados integrais e umas paradinhas, uns snackzinhos, assim, um pouquinho mais saudáveis. Tem coisa que não é muito saudável também, mas assim, tem bastante opção saudável. E a gente sempre vai comprar coisa lá, é bem gostoso. E aí agora eu tô no intervalo e vim conversar com vocês rapidinho das minhas leituras. Eu falei que eu ia dar continuidade ao livro do Brandon Sanderson, né? Esse daqui é o Star Sight, é o segundo. Do Skyward é o primeiro. E eu já tô aqui, ó, mais da metade dele. Na verdade, eu meio que dei uma parada agora, porque eu achei um drama coreano que fazia um tempo que eu não assistia e que eu tô gostando muito, então eu tô meio viciada nele, que é aquele Rainha das Lágrimas, ele tá na Netflix. E aí eu comecei a assistir, eu meio que dei uma parada de ler agora, mas já vou voltar em breve. E tô amando esse aqui também, a história assumiu tomou um rumo totalmente diferente do que eu tava achando que ia tomar. Expandiu muito mais, mas os personagens meio que estão em lugares diferentes, então aquele núcleo que eu gostava tanto, eu não tô vendo mais ele. A personagem principal foi afastada desse núcleo e tal. Mas assim, tá muito interessante também. Eu tô amando pra onde a história tá indo. E eu descobri que não tem um terceiro. Eu achei que os três já tivessem sido publicados. Não foram. Só tem esse primeiro e esse segundo. Então já vi que eu vou ficar na vontade, porque não tem terceiro. Brandon Sanderson sempre acabando com a minha sanidade. Eu tô amando. E o Cara Cassandra, que na verdade eu ia começar hoje no intervalo, assim, das aulas, eu ia começar a ler pra tentar começar o roteiro, mas eu acho que não vai dar, eu acho que eu realmente só trouxe à toa, porque eu não vou conseguir fazer isso hoje porque tá meio corrido. E a minha amiga tá me mandando mensagem porque hoje começa a venda dos ingressos do Rock in Rio. Eu não vou porque não tenho dinheiro. Porque eu comprei os ingressos do show do NCT Dream, que, meu Deus. E ainda tem questão de Bienal, que eu tô achando que eu também não vou conseguir. Mas assim, vou tentar ajudar minha amiga a comprar os ingressos dela pro show do Rock in Rio. Ela me passou as informações. E aí, é na hora da minha aula. Mas eu vou deixar aberto aqui pra tentar comprar pra ela, pra eu entrar na fila pra ela. Porque ela me ajudou tanto também no show da Taylor. Todos desesperados tentando me ajudar a comprar o ingresso da Taylor. Então agora, como ela quer muito Rock in Rio, vou tentar comprar pra ela aqui também. Eu vou desenhar uma palmier. Você sabe o que é palmier? Esse daqui é o não tão saudável. Ele é tipo uma massa enroladinha, tipo um folhado na real, com canela. Gostoso, eu amo. Vou fazer então aqui o meu lanchinho agora, entrar nos negócios pra ajudar minha amiga lá a conseguir o ingresso do Rock in Rio. E me preparar, porque daqui a pouco começa lá a próxima aula. Hello, atualizando o vlog. Tô deitada, vou seguir deitada, tô com muita preguiça. E hoje é quinta-feira, feriado, hoje é Corpus Christi. E eu vou começar uma nova leitura. Eu terminei a leitura anterior que eu tava fazendo, que era o segundo volume de Skyward, Brandon Sanderson. E, galera, muito bom. Eu tô chocada com o quanto eu tô apaixonada por esses livros de Skyward. Eu amei o primeiro, amei o segundo. Ele expandiu de uma maneira, tipo, surreal. Foi pra um outro viés. E agora o terceiro vai pra outro, completamente diferente. O livro termina de uma maneira que você, assim, fica desesperada pra saber o que vai acontecer em seguida. Eu já estava preparada pra poder comprar a continuação de Skyward. O último livro, né? São três, se eu não me engano, uma trilogia. E aí eu fui olhar na Amazon e eu descobri que não tem. Olha isso! Não tem! Eu não sabia que não tinha. Eu achei que os três já tinham sido lançados. Por isso que eu fui lendo um atrás do outro. E aí fiquei muito triste pelo fato de não ter ainda o terceiro volume. Não sei quando vai sair o terceiro volume. Queria poder já ter ele pra dar continuidade à leitura. Mas vou ter que ficar satisfeita com o que eu tenho e aguardar. E aí é muito ruim. Porque, tipo assim, eu odeio pegar um livro, começar um livro de uma série e não ter o próximo e levar muito tempo pra ler, porque eu esqueço tudo. E assim, às vezes eu penso, não, vou esperar e mais pra frente vou reler. E aí eu levo anos, porque ainda tem que reler.
Ou então eu arrisco e falo, não, vou tentar ler porque eu vou lembrando. Tipo, foi com o Ceifador. Eu li o Ceifador, li a Nuvem. Levei um ano, mais de um ano para poder ler o último, que é o Timbre. E a gente esqueceu de muita coisa. E no começo do livro eu tava tipo, quem é quem? O que, que é isso? Hã? E aí aos poucos eu fui lembrando assim de algumas coisas e consegui terminar. Mas eu sinto que eu nunca aproveito 100% se a história ainda não tá fresca na minha cabeça, sabe? E aí eu odeio fazer isso, só que eu vou ter que fazer com a Skyward, não tem muita opção. Porque eu não sei quanto que vai sair o próximo. E, inclusive, eu ia pegar agora o segundo Guerra da Papoula, República do Dragão, que eu comprei. Eu falei, poxa, eu vou ler, porque eu amei a Guerra da Papoula, foi fantástico. Só que aí eu comecei a ler o livro e eu comecei a pensar, cara, eu não lembro de nada. Eu lembro vagamente do final do livro. Eu lembro do que se trata, eu lembro que eu gosto de alguns personagens. Eu lembro que tiveram passagens incríveis, de que eu amei a forma como ela falou de várias coisas. Lembro vagamente, assim, sabe? Do contexto. Acho que se alguém começar a falar de alguma cena, pode ser que eu lembre. Mas, assim, não o suficiente pra pegar a continuação e simplesmente começar a ler. Ainda mais que os nomes são bem diferentes, porque é chinês, sabe? E aí eu falei, putz, não adianta. Eu acho que eu vou perder muita coisa se eu não reler a Guerra da Papoula. Só que eu não vou reler a Guerra da Papoula agora. Então, assim, eu deixei de lado a República do Dragão. E aí resolvi pegar a Tress, do Brandinho também. Que eu já tava lendo o Brandinho, vou continuar lendo o Brandinho. Que ele é meu autor favorito, né? Um, dois, né? Ele e Cassandra Clare. Então, assim, vou começar a ler Tress. Eu não faço a mínima ideia do que esse livro se trata, só sei que é Brandon Sanderson. Ele tá ali no nível da Cassandra pra mim. Não sei direito o que é, mas é Cassandra Clare, vou ler. Entendeu? Então vou pegar mais um do Brandinho pra ler agora, porque terminei o outro de Skyward e, assim, ainda tô com vontade de ler. Eu também comecei esse daqui, ó, Os Pergaminhos, da Cassie. Porque eu tô relendo ele pra fazer os negócios, né? Eu já cheguei a mostrar eu começando no dia, né? Eu não li tanto, assim, porque eu tenho que ler, parar e escrever. Ler, parar e escrever, porque senão eu esqueço depois na hora de gravar o vídeo. Aí fica esquisito. Eu leio e faço o roteiro junto, lembrando dos pontos principais pra poder falar no vídeo, né? Mas já comecei aquele ali também. E vou começar Tress agora. E esse livro é fantástico, né? Tipo assim, a capa dele é linda. Se o conteúdo é, eu também não sei, porque eu não li. Mas, assim, a capa é maravilhosa. E deve ser incrível, né? Porque é Brandon Sanderson. E outra coisa que eu ia falar. Ah, comentários à parte. Estou sem internet. Motivo pelo qual eu vou começar um novo livro. Porque senão eu ia estar assistindo uma série agora. Porque eu comecei a assistir ontem A Casa do Dragão. Eu tô atrasada em tudo, né? Só agora que eu peguei pra assistir House of Dragons, que é aquela, a história dos Targaryen, né, do Game of Thrones. E aí eu comecei a assistir ontem, assisti dois episódios ontem e fui dormir. E gostei bastante, então eu queria continuar hoje, só que acordei sem internet. Ah, é tão maravilhoso aqui, porque tipo, a internet ela só para de funcionar quando é feriado, é domingo. Sempre nos diz que tá todo mundo em casa fazendo absolutamente nada, a internet resolve parar de funcionar. Entendeu? Porque dia de semana, quando eu tô trabalhando o dia inteiro, a internet funciona como uma beleza. Mas é só eu estar em casa que a internet para. Entendeu? O ódio que dá. E aí eu ia assistir, não vou poder assistir. Aí eu falei assim, bom, já que não tem nada pra fazer, vou pegar e vou ler. E às 4 horas, daqui a pouco, né? Daqui a algumas horas eu tenho que sair. Porque eu vou encontrar um amigo meu que veio de São Paulo. E a gente vai num cafezinho conversar e tal. Eu espero que o café esteja aberto. Fui eu que indiquei o café, porque ele mora em São Paulo agora. Ele não conhece muitas das coisas novas que abriram por aqui. E aí eu falei, ah, vamos nesse café que é lindo. Se der tudo certo, eu faço umas imagens lá também. Mas assim, eu não sei se tá aberto, porque é feriado. E eu queria olhar na internet, mas eu não posso. Além de tudo, onde eu moro, meu 3G não funciona. Ele não funciona direito. Só funciona do lado de fora. O sinal aqui é horrível, porque eu não moro bem no centro, eu moro bem afastada. Na frente da minha casa é tipo uma reserva ambiental, mais pra cima tem um parque ambiental. Então, assim, é bem afastado de tudo e o sinal aqui é horrível. Então, dentro da minha casa, meu celular não funciona. Assim, é muito bacana, sabe? Minha vida tá muito interessante atualmente. Mas é isso. Então, eu vou começar a ler Tress. Espero gostar. E aí eu venho conversar com vocês. Pra dizer o que eu tô achando mais pra frente. Não sei se eu vou fazer o take
na metade da leitura ou se eu vou fazer o take só no final. Acho que depende do quanto eu vou demorar para ler. Se eu ler muito rápido, aí eu só faço quando terminar o livro. Já faz um tempinho, eu tinha dito da última atualização que eu não sabia se eu ia esperar eu terminar de ler o livro que eu tava lendo, que era o Trash, do Brandon Sanderson, ou se eu ia fazendo atualizações ao longo da leitura. Acabou que eu esperei terminar o livro pra me atualizar. Eu tô em casa agora, obviamente, tô aqui no escritório. É num horário que eu provavelmente estaria trabalhando, não, com certeza eu estaria trabalhando, hoje é terça-feira. Só que eu fui pro trabalho e aí deu problema lá, a Enel cortou a luz pra fazer manutenção e não avisou, olha que bacana. Logo na hora da minha aula, e terça-feira é o dia que eu dou aula online, não é presencial. Então, tipo, deu a hora da minha aula, deu 4 horas e do nada caiu a luz. Eles cortaram lá pra poder fazer manutenção. E aí meu chefe falou pra eu ir pra casa, ele perguntou, né, você pode ir pra casa, dar aula de casa? Eu falei, ok. Voltei pra casa, sorte que eu moro pertinho do trabalho. Então agora eu vou dar minhas próximas aulas aqui de casa. Eu acho mais confortável, na real. Eu preferia dar tudo daqui, ao invés de ter que ficar indo pra lá pra dar aula lá. Mas ok, tá tudo certo. Então em relação à minha leitura, em relação a Trash, galera. Que livro. Nossa, eu li um monte de livro do Brandon Sanderson, não foi? Acho que nesse vlog mesmo. Eu tô lendo Skyward nesse vlog ou foi no passado? Não lembro. Mas eu li o primeiro de Skyward, o segundo de Skyward, depois agora Trash. Eu só tô lendo Brandinho. Gente, Brandinho, dono da minha vida. Tudo, absolutamente tudo. Eu amei Trash. Foi fantástico. Ele tem uma vibe meio de conto de fadas. E a narração, a narrativa do Brandon tá muito diferente. Nem parece que é o Brandon, ao mesmo tempo parece que é o Brandon. Porque tem a genialidade dele por trás da construção de universo. Tem várias referências que eu fui pegando aos outros livros, né? Do Brandon, tem a Caminho dos Reis, Elantris, tem referência... Ah, mas o quê? Mistborn. Eu fiquei tipo, eu acho que tem a Mistborn porque ele fala Sazed. E Sazed é o nome de um personagem de Mistborn. Então eu acho que é referência sim. E eu fiquei assim... Meu Deus, fantástico. É tipo, igual a Cassandra Clare, eu amo ler os livros da Cassandra por isso, por causa das referências aos livros passados, às histórias passadas. Mas aqui no Brandon, ele ainda é um pouco diferente, porque não são só histórias passadas, são universos diferentes dentro da Cosmere, né? Dentro do que seria tipo uma galáxia, talvez. E é muito fantástico. E eu amei a Trash, amei a personagem, amei a narrativa, a história. Tipo, o arco do personagem é fantástico. Fantástico. E tipo assim, sabe, tem um grande plot twist ali no final que ele não me pegou totalmente desprevenida, porque chegou num ponto da história, tipo assim, na verdade eu descobri o que que era minutos antes dele me revelar, entendeu? Então eu ainda dou pro Brandon, tipo, ah, ok, Brandon, você me pegou, porque assim, eu só descobri um pouquinho antes. Então, assim, justo. Mas quando eu tava lendo, eu pensei, não, ele não vai fazer isso, não, não é isso. E aí quando me mostrou o que que era, eu falei, cara, genial, genial. Porque quando... Ai, eu não consigo falar disso sem dar spoiler. Mas o lance todo da parada é ela indo resgatar o boyzinho dela. Ela começa essa grande aventura pra isso, mas ela acaba descobrindo todo o universo dentro de si e todo o mundo ao redor dela, né? Nessa jornada, o que é fantástico também. E quando ela encontra o boyzinho, eu fiquei assim, não sei, ela já é outra pessoa agora, sabe? Ela não é mais quem ela era antes. Ficou soando meio esquisito pra mim, sabe? Então a parada como tudo se revela ali, como tudo muda, é muito incrível. Acho que quem leu vai entender o que eu tô dizendo. Quem não leu vai ficar meio, ok, não sei o que você tá falando, mas parece legal. Essa é a minha intenção. É incrível, leiam. Eu sei que tá super caro, gente, tá super caro. Eu tô enrolando pra comprar esse livro do Trash há muito tempo. E aí, por sorte, eu ganhei ele de aniversário da maravilhosa, da Nina. Foi fantástico, eu amei. Incrível, melhor presente todo. Amei, amei, amei demais.
amo o Brandon Sanderson. Vai sair um vídeo no canal do Brandon Sanderson. Só do Brandon. Eu não sei se vai sair depois desse vlog. Acho que deve sair depois. Então fiquem de olho. Então eu terminei Brandon. E aí eu ainda tô lendo esse aqui. Relendo, né? Pergaminhos. É, confesso que eu não peguei muito ele. Eu comecei a ler, tanto que eu só li isso aqui, ó. E continuar o roteiro. Porque eu tenho alguns vídeos separados pra gravar pro canal. É, eu tô começando a voltar a ter vontade de gravar. Eu, inclusive, fiz um post falando um pouco sobre isso, sobre essa, o fato de ter parado de sair tanto vídeo no canal, né? Muito devido também. Eu fiquei meio... perdi um pouco a inspiração, sabe? Acho que muito se deve ao fato de que, até como eu falei no Instagram, e eu conversei com alguns inscritos que vieram me perguntar também por que eu tava um pouco sumida e tudo mais, tava tudo bem. Acho que muito se deve também ao tipo de conteúdo que as pessoas estão criando hoje em dia. Eu não me identifico muito com esse estilo, com essa proposta. Apesar de que eu sou o tipo de pessoa que eu sempre fui muito de edições, né? E de fazer coisas assim um pouco diferentes. Você vê pelos vídeos antigos do canal e tudo mais. Mas eu gosto disso aqui, sabe? De parar e conversar e ficar falando, conversando, trocando ideia com vocês. Amo responder textão de comentário, entendeu? E a galera hoje em dia tá mais pra um conteúdo um pouco mais rápido de você absorver, uma coisa mais, tipo, papo mais direta. E eu nunca fui uma pessoa muito direta. Desde criança, pra mim é difícil fazer resumo, porque eu sempre pegava um texto que era pra resumir e eu aumentava ele. Porque eu não consigo resumir coisas, ser totalmente direta. Eu gosto de ser descritiva, de ser precisa, de detalhista com tudo que eu tô falando, sabe? E com tudo que eu tô fazendo, eu sou muito assim. Então eu não me identifico muito com, até com os Reels, assim, TikTok. As redes sociais andam muito junto com a criação de conteúdo pro YouTube. Você precisa agregar uma na outra, senão você não vai muito longe. E isso não tava me dando vontade de fazer mais nada. Mas aí eu meio que parei e refleti que eu tava meio que me perdendo um pouco no meu objetivo principal, que sempre foi simplesmente falar do que eu quisesse falar e vai assistir quem quiser assistir. Sabe? Sem me preocupar com views, sem me preocupar com inscritos, tipo, mais inscritos, entendeu? Não sem me preocupar com vocês. É claro que eu me preocupo com vocês. Mas, tipo, em alcançar mais números de inscritos, entendeu? E acho que quando você começa a meio que alavancar, você acaba meio que se perdendo ali, tipo, ah, eu quero conseguir chegar nessa meta, ah, eu quero chegar nessa meta. Você vai se empolgando. E eu não queria... eu acho que eu me perdi ali um pouquinho e agora eu tô voltando atrás, tipo, opa, vem cá, Ray, vamos pensar. Qual era o seu objetivo principal quando você começou o canal? Não era simplesmente falar sobre livro? Eu nunca tive muita expectativa em relação a crescer. E, tipo, apesar de 17 mil inscritos ser um número... que não é lá, tipo, uau, perto dos números dos grandes criadores de conteúdo, não é muita coisa. Mas pra mim, 17 mil sempre foi, tipo, caralho, é muita coisa. Porque eu não esperava isso. Então, assim, eu resolvi dar um passo pra trás e comigo mesmo conversar, tipo, e voltar pro meu objetivo principal, que era simplesmente falar sobre livro, editar, porque eu gosto de editar vídeos e compartilhar minha opinião, porque eu adoro fazer isso. E é isso, quem quiser assistir durante 40 minutos vai assistir, quem não quiser assistir por 40 minutos não vai, ninguém é obrigado a nada. E por isso que agora tá me dando um ânimo maior de voltar a ler mais e a gravar mais conteúdo e fazer mais vídeos, porque eu acho que eu consegui eu mesma me entender comigo, porque sempre foi sobre isso, né? Eu entender o que eu quero fazer, o que eu gosto de fazer, o que me faz bem. E aí agora eu tô mais assim, mais empolgadinha pra voltar a gravar vídeo. E é isso. E voltando, tô escrevendo dos pergaminhos, vai sair vídeo também. Eu pretendo acelerar com isso daqui porque eu não quero deixar morrer o meu projeto da Cassandra Clare. Então, em breve vai sair o vídeo dos pergaminhos também. Não é um livro muito grande, então eu acho que agora eu quero dar um gás nele pra eu conseguir lançar esse vídeo. E comecei a ler o livro do Buddy Reed desse mês, que é A Lua de Sangue. Que eu tô perdida. É A Lua de Sangue da Anne K. James. E eu vou botar a foto aqui porque o livro tá lá no meu quarto e tá quase na hora de eu começar a minha aula. Então não dá pra ir lá buscar. Mas tô bem perdida. Mas eu não li muita coisa. Eu li, tipo, sei lá, 7-8% do livro. Então eu tô bem no comecinho. Tem muitos nomes ainda que eu tô tentando pegar. Eu já peguei a função do cara, né? Que ele, tipo, mata as pessoas no sonho.
meio que ajuda elas a fazer a passagem pro reino dos sonhos. É uma coisa meio... Como é que é aquele outro livro que eu li de sonho também? Que ele tá por ali. É um estranho sonhador. Um estranho sonhador. É meio que nessa vibe. Então, eu achei... Eu tô meio assim ainda. E teve um capítulo. Tô ouvindo esse barulho. Eu acho que isso é o encanamento. Parece que minha casa é assombrada, né? Nem é. Mas enfim, a única assombração que sou eu. Teve uma parte do livro que tem uma explicação meio que fantástica sobre o eclipse, o sol e a lua e o romance entre eles, que foi uma viagem total. Cara, a N.K. Jemisin, pra mim, ou ela acerta muito ou ela erra feio. Porque às vezes ela tem uma pegada... Ela é fantástica, né? Mas ela tem uma pegada muito viajante, sabe? Muito realismo mágico. Que às vezes eu fico assim, amiga, ó, usou aí, né? Porque assim, não é possível que você consiga ter pensado nisso sóbria. E foi uma parada meio assim, sabe? Essa parte do eclipse, do sol. E eu fiquei, colega... Mas eu espero que o livro não fique tão no realismo mágico, que fique uma parada assim, mais fantástica, sabe? Que faça algum sentido na minha cabeça. Estou torcendo. E é isso. Eu acredito que eu vou terminar o vlog aqui. E aí eu vou começar um novo, tá? Porque já faz um tempo que eu tô gravando esse vlog. E eu acho que já tem o suficiente pra gente lançar um vlog legal. Então muito obrigada mais uma vez a todo mundo que... persiste comigo, que me manda mensagem, que sempre comenta, porque apesar de eu raramente estar postando vídeo ultimamente, toda vez que eu posto tem sempre alguém aqui, então muito obrigada por ainda conversarem comigo, me mandarem mensagem, se preocuparem e serem incríveis. Eu vejo vocês no próximo vídeo e é isso, beijos.